Ô, seu Alvarino, bom dia. Seu Alvarino, Bom dia. muito prazer. Você deve me conhecer já, né? Te vi uma vez, irmão. Já viu algumas vezes na televisão? Já. Tudo bom? Bom dia. Eu não tô podendo levantar o braço. Ah, é? Peguei um dor Tendinite. aqui, faz uns 30 dias, tá difícil. Tardei bolsite, essas Bursite, né? coisas. Posso entrar? Pode. Com licença. Você tem uma vista bonita daqui, né? É. Ali, ó. A pedra do baú. Muito lindo aqui, hein? Sozinho? Eu tô sozinho, é. A Adriana não pode vir hoje. Eu queria fazer um pedido. Pois não. Nós vamos descer lá tomar um café. Tá bom. Mas a minha esposa não quer aparecer. Não tem problema. É o direito dela. Claro, claro. Nossa, com certeza. Então, já tomamos café. Você não tomou nada. Eu tomei, sim, senhor. Eu só não comi. Aí, ó. Essa aqui que é a sua vista? Ah, a tela caiu, rapaz. Ah, tá atrás da nuvem. Eu planto aqui, ó. O senhor planta aqui embaixo? Não, cuidando do vizinho aqui, ó. Ali, né? Ah, Eu planto aqui, eu gosto de plantar. esse terreno é do vizinho? É, não, é de um amor que é um filho. Ah, daí a pessoa deixa o senhor plantar. É, até tá vendendo, velho. Tem uma prata ali embaixo. Ah, tem umas frutas, tem feijão, tem a banana. O que mais que o senhor planta aí? É, agora acabou aí a colheita. Aí tem um capim de milho, Aham. tem abóbora embaixo. Agora eu gostei disso aqui, ó. A couve no pé de. No vaso, na lata de Essa tinta, aí vai né? fazer sombra com a cor. Pose sombra. Olha lá, ó. Que é isso aí? Uma perdiz aí. Ela tá doente? Ela é muito antiga. Ela é Tudo da velha. idade do meu pai. Coitado do seu pai. Olha feijão, tudo fui ali, ó. Esse feijão é seu? Novinho. Conhece? Que feijão que esse é? Bico de Carioquinha? ouro. Bico de ouro, não, esse aí eu não conheço não. Esse aí é do tempo que eu. Esse aí é semente antiga? Ah, esse aí já é 60 anos na creche, né? Plantava. Eu só planto as coisas nativas do lugar. Ah, é? Olha o pilãozão, né? Fazer. Pilãozão. Paçoca. Vocês usam fazer paçoca? E Paçoca de amendoim, de carne. tocar café. E isso E aqui? fogão, eu não tenho fogão, eu Você comprei usa de assim? ferro aí pra nós torrar Pra café. torrar café. Isso aqui é óleo? Eu olho pra ela fazer sabão. Fazer sabão, né? Todo mundo tá fazendo sabão hoje em dia, né? É. Antigamente era sabão de cinza, né? Ah, fazia lá na paia, né? É. Ô, Sabão seu de cinza. Varino, onde que nós vai conversar? Nós vamos lá pro Tem um esconderijo aqui? porãozinho ali. Vão no É meio porãozinho. apertado lá, mas. Aí, ó, pra ver. Mais feijão. Ah, não, esse aqui é outro. Você não conhece essa também? Não, não, pode explicar. Mãezinha. Mãezinha, já ouvi falar. Moura Rosa. Moura Rosa. É tudo semente antiga? É, tudo antigo. Ó, isso aqui é banana dos Quer comer seus pés. banana? É. Então depois eu como, agora também não dá. Então Vamos lá para o esconderijo. Vamos livrar a Dona Francisca, que ela não quer aparecer. Nossa, mãe, o senhor falou que era pequenininho aqui. Mas eu não tô terminando, minha faca me feia, hein? Ô, Ferramenta trabalho. o seu Alvarino, tem gente que tá pior que o senhor, viu? É aqui que o seu esconderijo? Que é isso aqui, seu Alvarino? Que lugar que é esse? Esse é o meu refúgio. Seu refúgio? Que eu vim pra cá e fico aqui porque aqui eu lembro tudo Seu passado. meu passado. Ô, seu Alvarino, eu posso? O senhor tá com o ventilador ligado aí, não tá? Ah, já vou desligar. É, porque senão. Não, eu liguei porque Esse tempo de barulho. chuva dá um. Umidade. Ali, ó, deve estar até preto ali. Gente do céu, mas isso aqui é um museu? O senhor foi colecionando essas coisas, tudo isso aqui ao longo Vai. da sua vida, de certo? Tudo. Não, eu comecei depois que eu fui aqui porque eu tinha um goloso e doei. Tinha mais coisa? Depois eu vou contar pra você. Eu doei. Ok. O senhor quer sentar aí? Não, pode servir as coisas. Telefone. Não, primeiro eu queria. É, Disquinho. bom, vou mostrar, Aquela vai. disquinho pequenininho.
Cadê os discos que o seu pai deu pro senhor, você falou que trouxe outro dia? Pô, tá tudo misturado aqui. Tá tudo misturado. Aí tem aqui. Aí é a minha família, a minha moradinha enterrando, mas não dá pra ver muito, não. Essa aqui é a minha turminha. Sua turminha, né? Pequeno. Aqui. É difícil. Isso aí é o pai? Não, pode deixar aí, pode deixar aí. Melhor se eu deixar parado. Deixa parado que aí eu consigo filmar alguma coisa. Aí, aí deu. Pronto. Esse aqui é o pai? É, ele aqui também. 102 anos? Olha, o meu pai tá com... Ele é de 22, tá aqui, ó. Só que a minha avó falava que quando o vô registrou ele, ele já tinha 2 anos. Então, no documento, o pai tá com... Então ele tem 99 pra 100. Ah, tá. Então o certo é 102, entendi. Tá. Mas ele não concorda muito, não. É que a data dele aqui, ó. Tá. Qual que tá escrito aí? Né? Que tá escrito aí? A data de... Você quer ver aqui? Aqui fora. Vamos lá. Vamos lá ver o que tá escrito aí. Renata, 2 de novembro de 22. Essa é a data que o vô dele registrou ele. Uhum. Só que ele tem 2 a mais, né? É, mas ele não concorda com isso, não. Ele concorda com esse aqui. Ele acha que ele tem 99, é. Então. Olha quanto ele plantava. 4 alqueires de alho, verdura, pra gente vender em Campo Jordão. Eu ia com ele. Ervilha. Nossa, mas esse homem plantou tanta lavoura. É. É o maior plantador de lavoura do bairro do Serrano. Não tinha ninguém lá que fizesse o que ele plantava. Ô, Salvarino. Onde que o senhor vai sentar? Porque eu não quero que o senhor fique de pé, não. É, mas eu queria estar mostrando alguma coisa, não tem jeito, né? Você quer mostrar? Então vai, você quer começar mostrando? Mas é. Eu queria primeiro, então, que o senhor falasse, nós estamos aqui em São Bento, Sapucaí, né? E eu queria que o senhor me falasse, por que que o senhor convidou eu para vir aqui? Ah, eu fiquei vendo você, você aí, ó. Senhor, você. Senhor. Eu gostei porque eu gosto, eu vi o do passado, sabe? Uhum. Apesar das coisas estar tá muito bom hoje, mas eu ainda, se pudesse começar lá, eu começava de novo. Porque aqui, ó. Bolinha de gude. Da escola. 60 anos. Aí as bolinhas. O senhor guardou as bolinhas? 60 anos, tá aqui. É meu peão da escola. Ah, o senhor guardou o pinhão da escola também? O pito dele, do meu avô, do pai dele, a faquinha dele, a coisinha de nós fazer fumo aqui, ó. Gente do céu! Eu vou fazendo. Ferramenta aqui. As ferramentas que vocês trabalhavam. E o que, que é aquela espingardinha de chumbo? É, aqui a minha avó não tinha isso aqui, ó. A matraca de pé. Era. Ah, pra moer? Ah, o moedorzinho. É aqui, ó, você tá na pedra, a pedrinha aqui, ó. O senhor guardou a pedra? Aqui. É essa aí? É. Que dia que o senhor nasceu, Salvarino? Eu sou de 24 de fevereiro de 52. 52. É já que é meu aniversário. É já que é. Olha só. Gente do céu, relógio antigo, olha quanto. Aí, tem relógio que tem 50 anos. Você fala muito, eu vejo você falar de casa de pau-pique. Sim. Eu fiz 2 pra morar. Eu e ela que barreava. Quando o senhor casou? Até tem uma casinha que não vai dar pra você mostrar aí, porque tá. Bota ali, não, bota ali é melhor. Mas não veio, né? Aqui? Mas, não, mas se o senhor botar lá é melhor pra mim, porque ela fica paradinha. Aí. Aquela casinha foi eu e ela. Ah, vê sim ela. Dá pra ver sim. Aí a gente barreou ela sozinho, porque ela não tinha companheiro pra. Se eu falar pro senhor que eu já bati. Esse aqui é do Serrano também, ó. É? Quem que é esse homem aí? Zé Firmino. Zé Firmino. Olha lá, tem até, ó. Tem um filho dele lá em cima. Aí vendeu lá pra onde é o negócio da tilápia lá. Legal. Tem celular, maia. Tá desligado tudo? Tá. Até celular. Até celular já entrou no museu já, né? É a minha caneta da escola lá de... Tinteiro? De tinta que é. O senhor usava essa caneta? Usava na escola. Ai, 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 ai. O que mais que tem aqui diferente? Rádio, máquina de escrever. O senhor já usou nessas máquinas de escrever? Não, não. Nunca usou? A minha filha trabalhava com isso aí quando era maior, mas eu não. Não. Aqui tem um negócio que eu não sei se é fole de. É fole? É fole de ferreiro. É. Aí eu até falo pra turma que eu guardo ele aqui porque.
se eu pegar essa doença aí, eu já tenho um respirador aqui, ó. Tá bom, mas quem que vai ficar fazendo esse movimento aí, a dona Francisca? Essa aqui? Essa aqui, ninguém interessa por isso. Não, o senhor falou que se eu pegar a doença... Vai... Ah, mas aí, eu mesmo faço. O senhor mesmo faz, tá bom. É. O senhor toca também, não? Olha, rapaz, eu toco muito pouquinho, mas nem afinar não tô podendo, que eu não erguei aqui, tá, ela desafinou. Olha aqui pra ver quem tá aqui, bem novinho. Ah, Chitãozinho Chororó. Ah, olha só, novinho mesmo. Então tá bom. Não interessa bem mais nada, né? Não tem mais o que ver mesmo, né? Não, tem. Aí videogame, mas... O senhor vai falar videogame. O senhor brincava com isso? Eu não, não serve pra mim. Eu nem sei o que... Que jeito que funciona. Eu também não sei. De 70. Realidade. Aí deve aparecer um lerite meu que eu trabalho no Selagem. Tem Selagem Paraíba? É. Você trabalhou lá? Trabalhei. 74. Uhum. Posso pegar esse banquinho pra eu sentar? É, fica à vontade. É. Então vou pegar. Ai, ai. Então, seu Alvarino, o senhor convidou eu pra contar as coisas antigas, pra mostrar as coisas antigas, né? Tá aí o pouco que eu tenho. Aham. Uhum. Vamos começar então lá de baixo, lá de trás, né? Que é o que eu sempre começo. O seu nome completo? Alvarino Costa. Nascido que data, seu Alvarino? 24/2/52. 52. O lugar que o senhor nasceu? Serrano. Bairro do Serrano. Bairro Serrano. Serrano de cima ou de baixo? Na Varge. Na Varge, lá embaixo? É, perto da venda, perto do mercadinho embaixo. Perto da igreja também? Um pouquinho para baixo, mas uns 1 quilômetro para baixo. Uhum. E ali, o senhor falou que seu pai plantava muito, muito ali. Muito, muito. Ele tinha terra dele? Era dele? Não, a gente nunca teve terra. Nunca teve? Arrendo, né? Naquele tempo, você precisava de um lugar para morar, o fazendeiro já... Não devia ser a casa, ele falava, faça uma aí e morre e plante, né? A gente pagava lá a meia, o arrendo de 20%, né? Aham. Uhum. Ele, uma vez eu lembro, a gente correu lá naquela varginha, 200 sacos de arroz. Porque ele não plantava só, ele plantava no terreno. Armando Goulart, Nego Goulart, Paulo Renault, lá em cima do Coiote, que era o Renato Gomes, hoje é Coiote, né? Vocês plantavam em vários, plantava então? Plantava todas as coisas, de tudo. Ah. E o senhor começou a ajudar a que idade? Ah, eu falo aí, pô, hoje até não acredito, a gente com 7 anos começou a trabalhar na enxada, eu e uma irmã minha. E estudar naquela escolinha, né? A escolinha a gente do Serrano. É, eu escutava a criançada brincando lá, né? Mas nós estávamos capinando arroz na beira da enxada. Capinando arroz lá, a hora que a professora passava, na charretinha dela, aí meu pai falava, pode ir, aí a gente ia correndo atrás da... Da charrete. Que a professora estava chegando. É, elas estão aí, tem duas vivas, tem três vivas aí ainda. Professora? Professora. É? É, hein? Olha que legal. Três professoras vivas aí. O senhor falou que a terra não era do pai, né? Não. Mas a terra, a casa que vocês moravam também não era? Não, nós não tinha. Vocês nem tinham nada então? Não. E, então vocês moraram em várias casas? Não, numa só. Numa só? Numa só, num lugar só a vida inteira. Que jeito que era a casa? Ah, era uma casa de barro também, de papi. Depois. Ficou muito ruim, aí meu pai fez uma de tijolo, a gente mesmo fez o tijolo aí e construiu ela. Queimaram o tijolo, não? Hã? Queimou o tijolo? Queimamos lá. Queimou. E então, essa casa que vocês moravam, era de coberta de sapê, não era? De telha comum. De telha comum. Mas tinha meu tio que morava no outro lado, era de sapê. Era de sapê também, né? Vocês eram quantos irmãos, seu Alvarino? 14. Mas... Algum morreu muito pequeno. A mãe teve 14, você tá falando, então? É. E o senhor era que número dos irmãos? Eu era o... Sexto. Era o sexto. Então o senhor... Eu era o quarto. O quarto. Porque depois de mim nasceu mais dois e faleceu, então eu tava... Aí nós ficamos... Em 10, morreu 4. Uhum. Que eu não sei, né? Então o senhor viu a mãe de barriga muitas vezes? Quando a mãe ficava com barriga, você sabia que ia ganhar irmão? Não? Aí ela já mandava nós abacar do tio lá, né? É. Uns não sabiam o motivo, mas a gente sabia, não, nem não questionava, já ia pra lá, né? Porque a partir já estava vindo ali.
E a partir eu morava bem lá onde eu... Tem um mercadinho ali perto do Posto Saúde Serrano lá. Sabe lá? Ele morava perto ali? Não, ela morava lá a partir, né? Ah, onde é o mercadinho hoje. Na esquina ali, né? É. Marido Berto. Chamava. E aí, o que mudava na vida de vocês, né? Vocês tinham que ir pra casa de tio, né? É, o tio morava perto. Quanto tempo vocês ficavam na casa do tio lá? Aí até o pai avisar que podia vir embora, né? Quantos dias que dava isso? Ah, não, era pouquinho. Era só o tempo lá de nascer, né? E a mãe ficava de resguardo tudo? Ficava 40 dias. 40 dias? Tinha lá, é. E nós gostávamos dos 40 dias, porque saía um franguinho lá, né? Nós aproveitávamos também a comer o cardinho do frango junto com ela lá. Vocês chegaram a passar fome alguma vez? Não. Não. Eu vou falar pra você, não é fome, mas teve bastante lá, que não tinha muito o que comer, não tinha não. Mas esse meu pai plantava muito. Sabe por quê? Aquele tempo era feijão, arroz e milho. Feijão, arroz e milho e... Batata. Batata. Batatinha Angola, né? Nós plantava. Arroz, feijão e milho. E era a lavoura ali, daqui para lá. O dia que você saía da galeria aqui, você só via lavoura de arroz, chega lá na venda. Arroz que tinha que inundar ele com água, não? Isso. É. Mas tinha o que dava no seco também. Tinha os dois. Arroz secure, que falava. É. Aí meu pai chegava, a gente colhia ali no meio de maio, já tinha colhido tudo, né? O milho e a última. Ficava maio, abril, maio, junho, julho, agosto, não tinha o que fazer. Você ia mexer com a terra, setembro, para começar a plantar, né? Aí tinha os homens lá que tinham os pastos, né? Ia roçar pasto. Arrumar seca. Para ganhar um pouquinho. E chegava um tempo, começava a fazer uns mutirão lá, e tinha muita gente, ia 80, 100 até homens lá, roçar. E aquele mutirão era de graça, né? Tratava dos homens lá e todo mundo ia com alegria lá, mesmo com aquela pobreza que tinha, contando fiada. E meu pai plantava verdura. Ah, naquele meio. Nós nunca ficamos parados, nunca ficamos vadiando esse meio de frio ali. Sim. Porque ele enchia a vara de batata, cebola, tomate, repolho, pimentão. Tá escrito ali, ó. Sim. E nós ia levar em Campo Jordão. Vendia lá no mercado de campo. Aí hoje você vai com os caras tá vendendo. Aí desse tamanho, né? A gente fazia reto de 2 metros, duas cabeças, certo? Chegava lá naquela calçada do mercado de Campo Jordão, por ela assim. Ah, no instantinho ia chegando gente e levava tudo. Abóbora desse tamanho. Assim, hoje você. Por que eles picam em pedacinho? Porque se levar uma abóbora daquele tamanho, ninguém compra. Ninguém compra. E ele aí comprava tudo, era saco fechado, ervia. É. Tinha um homem aqui que tinha um caminhão aqui. Aí lotava o caminhão dele de caixa de ervilha, pra São Paulo. Mas na vagem assim? É, na vagem. Não, assim, a ervilha era na vagem ou era... Na vagem, panhada ali na vagem. Na vagem. Vai torta e tinha uma gota branquinha assim. Sei. Aí era encaixotado, não era no sapo também não. Uhum. Tinha um caixão assim. Zé Júnior. Que levava. Daí eu até vi você falando com o irmão da Serra, eles falaram uma hora que... Sei, lá no Quilombo. Levava eles. Então o Zé Júnior foi embora. Aí esse João Uva continuou levando a nossa... Ah. A nossa ervilha até que chegou um ponto que a gente foi embora. Foram para onde? Da Serra. Porque o fazendeiro que era o dono lá, ele foi para... Mudou para Itajubá para estudar um filho dele, que até é parente do Vital lá hoje. E ficou uma outra pessoa tomando conta lá, na fazenda lá, e ele era um pouco maldoso com a gente lá, sabe? Aí cês... Não vou nem falar o nome dele, porque ele namora ali no Serrano. O pai... Coitado, tá muito doente ele. O pai resolveu sair então? Aí a gente foi embora lá, perto de Mogi das Cruzes. Ah, cês cortar calipe. Cortar calipe. Mas peraí, seu Alvarino, vamos voltar para trás aí, porque tem duas coisas que eu preciso perguntar. Que jeito que o pai tratava a terra assim, arava, botava adubo? Nada de adubo, não tinha adubo não. Mas queimava? Oi? Queimava a terra? Não. Também não queimava? Não, queimava as canas de milho. As canas do milho queimava? Queimava para arar.
E quem largava era esse Joaquim Santana que eu tô falando pra você da família. Ah, é, seu Joaquim. Tinha os boi. Ele tinha... Sim, morreu de pouco tempo. Sim, morreu de pouco, é. Ele largava pra nós lá. E não botava adubo não. Nenhum, químico não. Aí a gente plantou uma lavoura grande aqui, depois do vilarejo, um batatá, bem, né? Quatro aquele terra ali. E deu uma batata tão boa, a batata angola, mas ela deu grosseira na casquinha assim, ficou rústica, sabe? Sei, sei. E não deu comércio não. Ah. Mas muito boa pro consumo. Mas pro comércio não servia. Não deu. Aí o japonês pegou, o japonês veio comprar semente de ervilha e falou, ah, cê, eu sei por que deu, você não pode plantar onde tem poia. Sabe o que é poia? Sei. Aonde tem poia, você planta batata. Olha. Ela produz muito, mas essa aí não é. E tinha poia mesmo lá? Tinha bastante. Olha poia. Poia é carrapicho. O poia é remédio pra quê, o seu Valino? Não sei se é remédio não. É remédio, é. É remédio para gripe. Tem muito mato que é remédio, né? É, se não é, picão. Se eu não é ligado nos remédios. Ventruz. Então. É. Eu até tenho um livrinho aí que tenho. Mas da cabeça, da memória sua, não tem esse remédio? Que a mãe usava. Ah, usava, né? Levador, assim, endro. Endro, nunca mais vi. Você já ouviu falar isso? Já vi. Nunca mais vi o endro na minha vida. É, cedeira, hortelã, porque aquele tempo a criança desconfiava muito. E eu até sei como é que ela fazia usar o chifre. Como é que ela fazia? É o leite ferrado, não? É. Como é uma ferradura. Como que era? Conte aí. Ah, ela diz lá que tinha que ter 7 buracos. Isso. Aí era difícil de achar de 7 buracos. Na minha, nas histórias que eu escuto, tinha que ser de burro também. É. Hoje você vê as ferraduras, é par os buraquinhos. É par, é. Mas parecia de 7. Aí eu pegava a Santa Maria. Erva de bicho, conhece? Erva de bicho, conheço. Fazia uma cruz ali com aquele e hortelã, semente de algodão, um tarde pra covar, que eu nunca mais via. Pra covar. E põe um açúcar de comprido assim. E botava a ferradura no fogo lá. Vermelha. Ah, ficava aqui. E jogava leite em cima daquele produto que ela põe ali, né? É. E depois vinha com a ferradura e jogava lá. Aí fervia. Aí não era só nem as crianças lá, nós acabava bebendo também, ficava muito gostoso. Fica gostoso, né? Ficava. É bom mesmo. E aí, mas aí botava o verme pra fora, por baixo, por cima? Aí com o tempo ia acabando, ia saindo. Ia saindo. Lombriga, que falava na época, lombriga. Grande assim. A turma, alguns falam bicha, né, também. É. O seu Varino, a gente tava falando do produção, uma parte o pai vendia, né, que o senhor falou. Levava pra vender nos mercados. É. E o que sobrava para vocês? Como vocês guardavam? Então, vendia só as verduras, porque o arroz... O meu pai não ensacava o arroz, tinha uma casinha grande de soja assim. É. E era despejado aqui dentro. Dentro da casinha? Aí ia pôr na tabuinha, né? Chegava na turma, mas uma tabuinha, despejando e enchia de arroz. Arroz e na paia, né? Na paia. É, com casca. Com casca. Aí o... A gente vai colher na Semana Santa, o arroz tava lá para colher de novo, né? E a galinha tava cheio. Aí vendia aquele, porque o arroz novo era ruim de vender. Ninguém gostava de comprar, porque ele, quando ele é novo, ele vai cozinhar, ele fica... Ele ainda fica bem mole na panela, é difícil chegar aí no ponto, né? Ah, mas então é isso a história, que o pessoal prefere arroz velho? É, o arroz velho, porque quando mais ficava mais velho, diz que mais bom ele era, e era mesmo, né? O novo empapo é isso, será? Não sei. É. Aí eu chamava o homem. Luiz Leopoldo, Leopoldo ali. Uhum. Conhece? Não sei. Leopoldo quem é. Ali da casa de ração aqui na cidade. Uhum. Zeca do Estevo. Eles compravam. Comprava o arroz, vendia tudo o arroz. Aí que nós ia comprar. As roupas. A roupa, porque a gente comprava a roupa, o crozeiro, o açúcar, o resto nós tinha tudo. E sapato? Tudo. Vocês tinham sapato? Ah, eu não tinha não. Não. Até depois, tem um retrato aí que tem o meu pezão no chão. Aí. É? Ah, vamos procurar isso aí depois. Aí vendi e comprar uma roupa, né? Comprar uma roupa e guardar o resto do dinheiro lá. Naquele tempo o dinheiro ficava lá até que não perdia muito valor, porque para quem comprava fiado, o vendedor vendia até com um ano de prazo. Um ano? É o caso dela aí, ó. O pai dela comprou um terreno desse jeito. Um ano de prazo. Então o dinheiro ficava lá...
500 cruzeiros lá. Mas lá onde? De, no bar do colchão? Lá no Bornazinho, num canto lá do prego lá. No Bornazinho? É. Aquilo lá era pra passar o ano. Pagar um camarada, comprar o que a gente não produzia, né? Aí comprava roupa ali. Naquele dia pra nós vinha na Semana Santa. Vinha na Semana Santa. Vinha na matriz aí? É. Né? Era bonito, vinha muita gente. Né? Vocês vinham a pé? Vinha. É. Um dia até tinha uma pessoa arrancou o pedaço por baixo do pé aqui, tava chovendo, e entrando na areia dentro daquele corte, mas eu não voltei para trás não, né? Eu queria vir para cidade. Queria né? vir aonde? Queria passar o ano inteiro sem vir na cidade. Um ano inteiro vocês não passavam? Vinha, não. Não, não é criança não. Criança não. Não vinha não. Vinha só mesmo Semana Santa, Natal também não vinha porque a gente fazia o presépio lá, eu até tenho um fotinho do presépio que eu fazia, que tinha que rezar um terço, sabe? E o santinho era deitado, então na passagem do ano tinha que levantar ele, o seu menino lá. Ah, é? Então ninguém vinha, eu ia rezar um terço e ele ia correr pra casa lá pra queimar os foguetes da passagem do ano e levantar o santinho lá, né? E os foguetes, quem fazia? Ah, nós ia buscar no baú, tinha um que fazia pra nós lá. Era o fogueteiro. É, fazia foguete de cor, né, de bomba mesmo. É. E, nós ia encomendava o foguete. E eu com a minha irmã fazia, nós era pequeno, assim, nós fazia um punhado de foguete de sabugo. Já viu? Não. Quebrava o sabugo assim, tinha uma varinha lá no banheiro que ela não quebrava, era bem rígida. Ah. Nós fazíamos aquele monte de foguete de sabugo ali, olha o pai queimava o foguete, nós mandava o foguetinho de sabugo atrás. Mas não funcionava nada, né? Hã? Não, vocês tinham, botava pólvora nele? Não, é só sortar pra dizer que nós estávamos queimando o foguete. Só pra dizer, né? É tanta bobeira que no outro dia levantava de madrugada pra ir procurar os foguetes que ele queimava, pra tirar o canudo, tirar o barbante. O senhor lembra aquela vara? É uma planta, né? Que é especial pra fazer aquilo, né? Que faz o... Ah, Taquara do Reino. É Taquara do Reino? Lá no baú ainda tem ainda o homem que ele não, já morreu, mas a minha filha mora lá, sabe? Ah. Sempre eu vou lá ver essa Taquara. É Taquara do Reino que chama, ela não conhece mais guiço. Só da que eu surto foguete mesmo. Sei. Do canudo ali. É, e essa é boa pra botar no foguete? É, que eu usava pra ver, acho que nem faz mais, eu não sei, não vejo mais. Eu acho que não, agora é tudo industrializado, né? Vai ali, foi um outro produto pra fazer o frasco, certo? O canudo. Ô, Selvarino, a gente tava falando de sapato. Quando foi que o senhor calçou a primeira vez no sapato, botou no pé? Eu me lembro lá para uns 14 anos, por aí. Pra ir na cidade? É, o meu irmão me arrancou o couro do pé aqui. E ah, eu foi não tirei o sapato ele. Que arrancou, então? É, seco, porque o sapato era um couro seco. Ai. Eu não tirei, não. Eu fui daquele jeito, me saindo sangue. Mas saindo sangue? Ver com... Aí... As mulheres vinham com o sapato na mão aqui na galeria do Serrante, numa igreja ali. Aí saiu aquelas fotos, derrubou a igreja, fez mais pra cima lá, e ali que você parava ali pra lavar o pé, né? Porque tinha uma valeta pra beira da estrada do Serrante, da ruína ali da vilinha. Sei. Ali lavava o pé ali. Ali que lavava o pé. E caixava o sapatinho e vinha pra cidade. Ah. Depois voltava, tirava ali também, põe lá no bornal e embora. As mulheradas. Os homens não? O homem também. Os homens também. Mas o sapato me acabou com o carganhar. Sapato é um problema, né? Ô, Salvarino, e as brincadeiras suas de criança, o que que era? Rapaz, eu não tive oportunidade de brincar. Eu tenho essas pianças, essas bolinhas aí, mas lá na escola, na hora do recreio. Aí de domingo... Era só na escola que vocês brincavam, então? Só na escola. Eu sobrava domingo, né? É. Aí era... Aquele rio do Serrano, hoje é um ribeirãozinho, mas era um rio bem grande lá, sabe? Tinha sei. Muito peixe lá. Ah. Então nós ficávamos lá, pescando, caçando peixe. Nós caçávamos, pescando, nós caçávamos mesmo com a mão, certo? Caçava com a mão? É. Mas como que é caçar peixe com a mão? Ah, já a mão debaixo das pedras, tronco lá. É? Ia coando o peixe assim? Pegava ele com a mão mesmo. Mas que peixe que vocês pegavam? Tinha muito bagre. Bagre. Bagre, traíra. Mas o bagre é liso pra caramba. E o ferrão. E mas o ferrão quando ele é grande, quando ele é grande é difícil, a gente passa. É mais fácil de pegar quando é grande. É, a cabeça tem o ferrão aqui. Ah. E lá dentro da água, lá ele é, de baixo, ele é meio bobão, sabe? A gente pega ele lá e não fugia, não. Sei. Traíra, mordia. Eu peguei muito traíra, dá pra mão na frente dela assim, ó. Mordia ou ferrava? Não, traíra morde. Morde ela, mesmo? Ferrão.
Eu adoro, sabe, na beira do rio, assim, quente. Aí colocava a mão de vela na frente dela, pra dar uma fugida, aí pegava ela. Muita vela mordia, mordia de corta, gente. Corta? Corta. Agora o chorãozinho, eu falava pra você que ela machucou a gente, porque ele é muito pequeno. O chorão o que é? O bagre? É um bagre pequenininho. Um bagre pequeno. Ah, que lá ferrava. Pra não doer muito, pai. Ele gruda, sabe, tem uma lixa, ó, você puxa. Sei. Aí que vem a dor, bastante. E quem que preparava esse peixe? A minha mãe. A mãe, vocês levavam pra casa. E passarinho vocês não pegavam? Pegava. Arapuca? Matava, tinha espingarda. Espingarda do quê? Tinha cachorro pra caçar. Ah, é? Tinha. Como que era? A gente vendeu espingarda, porque depois que o Lula apareceu lá, ele deu uma ordem pra aqui. Aí a gente acabou, né, cara? Com a espingarda, mas ainda tem uns negocinhos aqui que nós botamos chumbo, polvo aqui, ó. Ah, esse aí é de... É, ainda tem um pouco de chumbo aqui, ó. Ainda tem chumbo aí. Tem, olha o cartucho aqui, ó. Isso aí é da cartucheira, né? É. Gente do céu, olha quanta coisa aqui, né? Tem aí, coisa até que eu nem sei o que que é. O que, por exemplo? Ah, ali, ó, aquele, esse um aqui, o que é esse aqui? Esse aí, quando eu não tinha máquina de cortar o piso, era com ele que eu cortava aqui, ó. Ah, sei. Aí você põe o piso aqui. Mas depois começaram a fazer piso muito grande. Naquele tempo o piso era... Era pequenininho. Aí cortava fácil, daí não dava mais cortar com ela. Esse aqui, você sabe o que era. Ah, isso aí... Ah, não... Não, o que que é aqui isso? Aqui é de travar serrote. Ah, isso é de travar serrote. É. Esse aqui era do ferreiro. O senhor sabe travar serrote? Sei. Esse aqui é da... É de ferreiro. Era do homem que ferrava cavalo. Esse aqui que era do ferreiro, de pegar as peças quentes da bigorna. Ele morreu, ele lá do desarrolho. Agora, eu tava olhando aqui, tem umas coisas aqui que é do meu tempo, isso aqui, ó. Loteria esportiva. Ah, essa aí é... Da zebrinha, né? Eu lembro disso aqui, eu postei muitas vezes isso aqui. Muitas vezes eu joguei isso aí. O senhor nunca ganhou alguma coisa? Hã? Já ganhou alguma coisa da loteria, né? Meu pai ganhou, depois vou contar pra você. É? Então conte. Ai, as fotos antigas, meu Deus. Esse meu, aquela foto que eu falei pra você que botava. Nossa, tem bastante foto aí. Tô de sapato. Não, eu tenho, tem bastante, tem mais ainda. É, do sapato, sou... Minha irmãzinha morreu lá em São José em 70. Deu um surto de meningite lá. Ah, eu lembro. E eu peguei também. Eu tomei vacina disso aí. Eu tomei vacina também, mas eu dei meu jeito, meu pai morreu. Ah, não tá aqui a foto que eu... Não tá? Que eu tô... Que eu tô com piazão no chão. Onde é que tem mais foto? Aqui, aqui. Aqui. Aqui tem mais. Meu pai, minha avó... Esse aqui é um amigo que eu falei pra você que... Que é o quê? Você chegava a falar com ele e falava, eu sou de ursa nervosa. Ah, é? Esse aqui, ó. Só ia cumprimentar ele já falava da ele... Esse zoom aqui que eu separei pra você ver aqui? É. Meu pai. Esse é o pai. Novo. Esse zoom aqui, ó. São tudo da família da mãe do Barrinha. Ah. Nem o Barrinha sabe que eu tenho isso aqui, ó. E ele vai ficar curioso agora. É meu pezão ali, tá vendo se eu tenho sapato? A minha irmã já tinha lá, mas eu não. Calça curta, né? É, cabelinho. Foi eu que lancei esse corte de cabelo com o Ronaldo lá, feio, na copa. Ficou bradeiro. Opa, acho que caiu uma foto. Esse não aqui, é? Né? Esse aqui é ele tava dentro de um disco aí. É outra coisa, né? É ele aqui de novo, esse irmão meu e a minha mãe, ó. Esse irmão meu não é esse meu tio. Isso aqui já aqui em São Bento, né? É. Aí eu e a Sueli. Ah, a Sueli que me entrou em contato comigo, né? Meu casamento. Nossa, já tinha foto. Não, bota mais pra baixo, senão não pega. Isso, assim, é melhor. Já tinha foto, então? Já tinha foto colorida, né? 77. As minhas 4 filhas aqui. Legal. Depois a gente olha mais essas fotos. Eu pego cada uma e pego, tá bom? Acho que fica melhor. Então você tá falando disso aqui? Da loteria, é. O que, que você ia contar, engraçado? A gente tava sentada na praça da matriz de São José do Campo. Sei. E o meu pai, toda a vida, ele comprou bilhete. Não é assim, viciado.
Mas sempre que ele estava na cidade, passava um homem, ele... Comprava alguma coisa. Isso, foi 40 anos desde aqui. E nós estávamos sentados, eu e ele e a minha mãe. A gente foi comprar uma roupa lá na rua Siqueira Campo. Sei. Ele falou, o homem está vendendo, eu vou comprar um. Não tinha tanto movimento na rua, ele atravessou a rua pro lado da porta da igreja assim. Ele falou pro homem, que bicho você tem? Ele falou o nome do bicho, falou, tem do porco que eu tenho. Então você me dá um. E a minha mãe sentada do lado de casa falou pra ele, ó, Renato, compra um pra mim. Aí comprou. Ele veio com os dois. Ela falou, que bicho você comprou? Foi, comprei porco. Falei, mas eu queria da vaca. E o homem escutou lá, não, mas eu tenho da vaca. Ele foi lá e dobrou. E nem ela sabia que ali estava. Ele ganhou na época 33 milhões, que falava. É? Foi. E aí, isso aí deu pra fazer o quê, Cê? Sabe o sonho dele? Você sabe que quem é trabalhador de roça é voltar pra roça, né? Ele tinha tanta vontade, mas morar onde mais? Nós não tínhamos, fazendeiro já não dava mais, né? Morada. Então ele queria comprar uma terrinha. O menos a casa, né? Aí a gente veio embora, ganhou aquele dinheiro lá, foi em 75. Veio embora pro Serrano. Alugamos uma casa no morro ali. E tinha o João Dias, que tem uma que até que é cunhado do Barrinho, Zé Dias. Soube que nós tínhamos voltado, ele conhecia muito o pai, né? Porque a mulher do Zeca Dias, sobrinho do meu pai, falou, ah, não, eu tenho a casa lá no Serrano, a fazendinha lá, tá largada lá. Ele trabalhava lá na operativa, pode morar lá. Ah, não deu outra, é o que queria mesmo, né? Aí nós fomos arrendar um terreno, sabe de quem? Da irmã do Joaquim Costa. Joaquim Costa, eu vi você. Morreu o Quim Costa. Ali. No Quilombo. No Quilombo. Lá, até Quilombo. Ah, lá foi a paixão da vida dele. Eu lembro que na Copa da Argentina, ele estava capinando milho lá, escutando um rádio embaixo. A Argentina foi campeã até, em 78. É. Nós já estava plantando lá, vendo? Mas não conseguiu comprar a terra, comprou, então? Comprou, não. Comprou uma chacrinha aqui no Camundeiro. Perdoa. É onde você viu essa casinha aí, que eu mostrei pra você? Sei, aquela primeira ali. Você vê lá, é lá no Rancho Fundo, você pode ver que não tinha casa nenhuma lá. Essa minha mesmo, mas umas duas lá. E a minha mãe, muito doente, ela acabou vendendo lá e comprou um aqui perto do lado de onde é o primeiro gole aqui. Você entra na cidade, na ponte, tem aquele barzinho ali. Sei. Aí ele comprou uma casa ali e ficou naquela ali, né? E lá tinha uma casa lá em São José. Mas o sonho de voltar para trás deu certo, porque ele tinha vontade de vir, mas não... Se eu chegar aqui e trabalhar... Porque a gente tinha aquele costume de ir trabalhar, mas tinha tudo ali para comer, né? E aí você ia trabalhar, tem que comprar para comer, né? Uhum. E nós não comprava leitinho, né? Aí vem para cá e toca lavouro, o povo já conhecia, né? Já foi o Zé Assis, também do Serrano lá, dos Goulart. Ah, não, mas eu tô com um pasto para roçar. Aí roçamos lá, 80 arcas de pasto. Ele falou, eu vou mexer com aquele terreno, isso é pronto ali. Uma terra boa, velho. Era um japonês que tinha plantado no tomatal. Aí venceu a renda e foi embora. Ele deu para nós plantar. Aí a terra estava adubada, mas corremos, pronto, lá, uma beleza. Então ele realizou o sonho dele de voltar e tá até hoje aí, mas... Foi esse bilhete da loteria, 33 milhões, que deu na época, milhão mesmo que falava. Se fosse dinheiro de hoje, quanto o senhor acha que... Ah, eu não tenho... Uns 100 mil, assim? Ah, muito mais, né? Muito mais? Ah, muito mais. É? Aí comprou uma chácara grande no Terrano, fez uma casa... É, porque hoje tá tudo caro, né? Fez uma casa boa lá, uma casa de 5 cômodos, e ainda sobrou dinheiro, que ele queria dinheiro pra tocar a lavoura dele, né? Sei. E ter dinheiro pra fazer as compras e poder trabalhar, né? Porque ele não vinha embora por causa disso. Ele ia ganhar o dia de hoje e fazer compra. Aí ele veio com aquele dinheiro, já fez uma compra de arroz e feijão e guardou lá dentro de casa. Ele voltou como era antigamente, né? Com tudo dentro de casa. Que legal, né? E poder plantar o que ele queria. Senão ele não podia plantar, porque tinha que trabalhar pra sobreviver, né? Então, o senhor falou que o seu pai tá com 102 anos, né? É. E ele mora com quem? Ele mora com a irmã minha. Com a sua irmã?
E o que, que ele faz no dia a dia dele? Hoje ele está lá, ele é até muito aborrecido, porque é um homem que não faz nem uns 5, 6 anos atrás, que ele plantava ainda, mas ele plantava verduras, ele tinha um carrinho lá de vender para a rua. Ah, é? Vender para a rua. Há 5 anos atrás? É, mais ou menos agora ele até ia vender os carrinhos dele para um padre dele lá no Senômetro. O compadre dele passa o carrinho de dia, que ele cata latinha no carrinho. Tava ainda também, tropecando aí com o carrinho. Sabe? Carrinho. Então agora ele não sai mais de casa, ele fica numa rede lá, e quando ele sai ele dá uma fugidinha, sabe? Mas... Você falou que ele anda de bicicleta ainda? É, mas a irmã não tá deixando ele andar mais não. Não tá deixando? Eu não sei se ela... É perigoso, né? Travou a bicicleta, o murchou, Deus quer deitar. E o pior é que não é pra nem mandar nessa bicicleta dele, é velha. É pra nem mandar, né? Eu olhei que eu tem, eu alcancei, tem a bicicleta. Bicicleta sem marcha, né? Não, bicicleta velha, um pau velho lá. Pau velho, é. Mas então, o pai, o senhor falou que ele toma banho sozinho, você faz tudo sozinho? Não, tem que fazer nada pra ele, não. Que belezinha, né? Ele tá, põe com as pernas fracas, problema no dedo aqui, que ficou duro, né? Falei, caramba, não posso fazer nada, o dedo dele ficou duro, né? Será que nós tenta conversar com ele? Eu posso ligar lá. Dá uma ligada, ver se mandou. Eu ligo pra ela. Aí eu vou com a máscara bonitinho lá. Tá bom? Então, vamos onde que nós paramos a história sua? O senhor estava ainda morando lá no Serrano, né? Eu quero saber, ô Salvarino, eu sempre pergunto para as pessoas, né? Como que era assim do homem interessar na mulher, mulher interessar no homem, essa coisa de namorar e depois casar? Ah, era meio de longe, né? Era meio de longe porque era muito rígido. É. E o povo respeitava também, né? As mulheres também respeitavam porque... Tinha aquele negócio de, se fosse muito namoradeiro, ficava lá que o povo não queria, né? É. Aí, até tem uma prima minha que era, né? Mas tinha também, a louca pra namorar, ela tá solteira até hoje, ela tá com 80 anos. É muito... Ficou fatia. Aí, então, os homens daquele tempo ficavam meio... Ah. Mas ela não era ruim, não, era boa pessoa. Até tem foto dela aí. E aí, como é que o senhor conheceu Dona Francisca? Na verdade, Eu nunca vi ela, sabe? Eu sabia que ela existia porque eu conheci muito o pai. O pai dela mexia com fumo, fazer fumo. Tinha mais gente que ele mexia com fumo. Ele morava pertinho do seu Luiz do Nhoca lá. Do Luiz do Nhoca. Ele era o melhor dos... O que mais vendia fumo era porque ele cuidava bem, o fumo era mais bom. Eu não fumo, não sei, né? Você nunca fumou? Eu não. Eu não fazia muito fumo. Meu pai também não fuma. Seu pai também não? Nunca bebeu. Fala pra você nunca que bebeu também. Uma gotinha de álcool no meu corpo, eu me atrevo. Não tem nem vinho, eu tomo. Nem um golinho de cerveja? Nada, nunca? Nada. Pergunta pra ela aí. Gente. Você sabe por que eu falo? Eu tenho um irmão, ele morreu agora um pouquinho. Ele não bebia, não fumava. E foi para São José, ele, muito bem empregado na Embraer, rapaz. E com os amigos, ele começou, foi indo, o vice dominou ele morreu aqui num cantinho que é. Abandonado da família. E, então eu penso, eu nunca bebi, não é agora que eu vou beber, quer ver, eu posso gostar igual ele, né? Mas por que o senhor nunca bebeu, então? Eu não tenho vontade. Mas é medo de cair no... Não, desde criança eu nunca... Porque de criança eu não bebia mesmo, porque eu lembro lá no Serrano, os biodos, né? Bêbado, mas eu falo biodo, né? Porque biodo, eu falava, né? Daquele jeito, tinha lá bastante, mas sempre o velho, né? Novo não bebia, não. Não bebia, não. Biodo novo não tinha na minha época. Biodo novo não? Não. É os velhos que bebiam? Eu bebia, beber, né? Proibido. Não podia usar faca, canivete, nada. Não? Até depois eu contar do pai do Barrinho, teve um lance que ele reclamou um dia lá. E fumar também não... Não era? Não vendia. Mas não era contra o fumo, não, porque seu pai fumar perto de mim, só eu não tô nem aí. Sim. Eu não faço conta, não. Mas eu não aprendia a fumar. Pra você ver, nós fazia fumo. Plantava. O meu avô, o pai dele, fazia montoeira. A gente era pequeno e levantava a cia lá pra virar fumo. Com a Marta, com a bota, né? Tinha que estar ajudando lá. De estala, de noite, contava cada... Piada lá de noite, e tal, depois lavar a mão com sabão desse que você falou ali para beber um quentão, comer um bolinho lá. Era divertido demais. Falando nisso, sua mãe fazia sabão de cinza, não? Fazia. Fazia. Fazia, mas não era de óleo, não. Era
torrando porco, vaca caindo no buraco. Aproveitava a gordura. Vai lá, corta lá, porque a chave já estava morta, a gente aproveitava. E a mãe deixava chegar perto quando estava fazendo? Não, chegava a gente lá, desmanchava o sabão. Desmanchava. E a mãe era campeão no bairro lá para consertar o sabão até dos outros. É? Desmanchava, a gente ia chamar ela lá. Só que ela ficava quieta num canto lá, né? Ah. A gente descia lá de cinza lá, punha agudinho, fazia a quadra, né? Falava, é. Ela tinha lá umas culateiras assim, dava pegar de quadra, né? Enchia as culateiras lá e de vez em quando jogava assim do sabão. Mas na perna não podia regar, não. O senhor lembra as plantas que ela botava embaixo da... pra fazer de quadra? Acho que essa é erva de bicho mesmo, parece que eu lembro que ela punha lá dentro, debaixo da cinza lá. É. Então até esse irmão... a gente passa noutra coisa. Esse irmão meu que acabou morrendo, que era pequena. E ela tava lá, no sabão lá. Ah. E deu um febrão nele. Mas ficou ruim mesmo. Ele tava quase suor entrando lá no Serrano. E o meu pai tava trabalhando, virando pro bairro dos Pires, né? E a minha mãe falou, nossa, mas tava ruim mesmo, moleque. A gente tinha aquele coelho por aqui, né? Termômetro. Termômetro, é. Ela veio lá, tava com mais de 40. Ela nossa. Largou do sabão e a gente tinha uma bica d'água. Ela foi ali e ela lavou a cara e pegou o moleque e veio pro Dr. Nerf aqui. Você sabe que ela não voltou mais andando. Minha mãe não andou. Depois disso? Depois que ela lavou ali. Largou do forno e ela lavou. Nem lá dentro ela não foi. Tanta pressa de trazer o moleque. Tava a minha mãe ficou 2 anos na cama. Ela cortou com andar com um cabo de inchado assim. Nossa. 2 anos. Rolou tudo ela assim. Eu lembro muito bem disso. Chegava na beira da cama, ela chorava de dor. Né? Ela foi levar seu irmão, aí ela tava no quente. No quente, ele era pequenininho, né? Tava no quente, pegou na água gelada. Ela não quis ir lá dentro, quentar uma água lá pra lavar o rosto, o braço, pra sair. E ela lavou na bica mesmo ali. Ah. E sabendo que aquilo não podia, ela sabia, mas com aquela apavoração do... É isso. E com isso ela ficou 3 anos na cama. Ela morreu nova, minha mãe, com 62 anos. É nova, é. Muito problemática de saúde. É. E o senhor, como que é a sua saúde? Ah, eu tô bom. Tá bom? Tô recheado de banho. Aí eu tava falando, você perguntou pra mim, não sei por que você fez essa pergunta, se eu tinha problema de saúde. Por quê? Porque a gente tava na saúde, né? Porque você falou da sua mãe que ela ficou 2 anos na cama, depois... Não, quem disse que você ligou? Ah? Você falou se eu tinha... Sabe por que eu perguntei pro senhor aquele dia? Vou explicar. Eu conversei no telefone com o seu Alvarino... E o senhor no telefone, parece que o senhor não fala direito. Agora eu tô vendo que o senhor fala. Eu não... O celular eu uso muito pouco. Até o povo não liga. Eu não ligo pra ninguém, ninguém liga pra mim. É. É só os filhos. E eles ligam pra mim e já falam assim, quero falar com a mãe. Quer falar porque com a mãe? Porque eu não tenho assunto ali, sabe? Eu percebi, então. A gente, o senhor atendeu o telefone, eu que tenho que perguntar alguma coisa pro senhor. O senhor não fala nada. É, então... passa no seu... O meu irmão estava lá na casa do meu pai, ele mora em Cri. Ele ligou para mim aqui, que sempre ele vem aqui, sabe? Ele gosta de plantar. Ele vem ver minhas plantas. Tem uma planta para cima aqui, ó. Aí ele falou, você quer falar com o pai? Eu falei, fala. Ele passou o celular pro pai. E ele perguntou para mim, e meu pai perguntou, bom. É o pai que pegou. E foi umas 3, 4 prós, eu não tive assunto, e eu também não tive, o celular acabou me ligando e nem... Então, você sabe por que eu perguntei? Eu pensei que o senhor tinha tido algum AVC, alguma coisa, não, que o senhor tinha dificuldade de falar. Então, é o que eu tava falando pra você, eu quando fui novo, eu era muito doente, doente mesmo. Ah, o senhor era doente, né? Muito magro. E a gente não tinha banheiro, sabe? Lá não tinha banheiro, ia pro mato, né? Eu tava com uma cachumba braba. No... E eu fui, levantei, tava chovendo, fui no mato, saí da cama. E aquilo subiu pra dentro. Não presta, né? Subiu pra dentro da cabeça. Nossa, eu lembro até um pouquinho, eu tinha uns 5 anos, eu vim naquela Santa Casa. E disse que não pode subir, né? Doutor Santo, que chamava. Fiquei internado um tempo. Fui embora. Daqui a pouco me pegou uma meningite que quase matou eu. Segunda que eu venci. Passou um tempo, parece uma doença que é chamada eufrite, que já ouviu falar?
Como é, chama? Neofrítica. Neofrítica. É no rim. No rim, sim, sim. É, morreu os três companheiros. Ah, é? E eu tava lá na, trabalhando lá. A turma até falava que eu tava gordo, sabe? Eu era muito magro e eu com muita dor, assim. E o meu tio falava, mas como é que pode uma criança desse tamanho com dor de cadeira, falava, né? Ia arrancar feijão, essa minha rua, não aguentava a dor. E ficando gordo mesmo. Um dia eu tava lá quentando fogo lá, minha mãe cismou de apertar aqui. Apertar onde? Aqui na canela, o dedo dela entrou pra dentro, com um buracão. Aí que ela viu que eu tava muito inchado, eu não tava gordo nada, muita dor ali. Ela falou pro meu pai, eu tenho que levar esse rapazinho pro médico. Olha, que jeito que tá. E o pai falou, mas isso aí passa, não é nada, não, mas eu tava com muita dor. E as pessoas não acreditavam que eu tava, sabe? Por causa de eu ser novo, meu time vai, a dor era aqui, né? No rim em cima. Ele falou, isso é doença de velho, né? Aí trouxe aqui. Onde a loja de Petrinho hoje é uma farmácia do Dario. Trouxe o Dario e falou, nossa, leva lá na Santa Casa, não dá remédio não. Chegamos lá, o doutor Darcy. Ah, não tem o que fazer com o moleque não. Deu pra Cão Jordão. Nossa. E os outros três morreram. Sim. Aí, o ônibus pra Cão Jordão só tinha um, você ia de tarde e só voltava amanhã. Não vinha. Sim. Levou. Chegou lá. Tinha uma casa da criança, Padre Vito lá, Santor Padre Vito. Mas eu fiquei pra baixo, casa da criança. É o doutor Natanael, famoso doutor lá de Campo Jordão. Ele falou, aí, esse rapaz não pode ficar aqui. Aqui é casa da criança, é para 10 anos para baixo. Mas no estado que ele está, não tem condição de ir embora. Ficou eu para dentro lá. Olha as tristezas fazendo aquele lugar lá. Eu chegava a tomar 20 injeções por dia. Nossa. Eu não tinha mais lugar de picar injeção, picar para a perna, assim. Quanto tempo você ficou lá? Eu fiquei 90 dias. Nossa, internado. 90 dias? E lá eu nunca vi um prato de comida pra mim comer. Ué? Só vinha pedaço de maçã, banana, pelado, assim, ó, com mel de abelha em cima. Ah, é? E eu ficava até triste que o corredor que eu via, a enfermeira vinha com um carrinho de injeção. O corredor foi, que a mãe entrava num quarto, entrava no outro. Pra chegar a minha vez, até que não doía muito, mas depois parecia uma tarde de Bezetacil, 1800. Aquela um fala assim, até a enfermeira tremia para passar aquele mingau na agulha, que ele ia arrancando tudo. Nossa. Porque eu lembro que ela enfiava a agulha num vidrinho assim, e depois jogava dentro de um outro vidrinho, que tinha um pozinho. Isso, é. Aquilo ele fazia um mingau de mãezinha assim. Nossa. Injetava. Nunca vi passar a me dar um pouquinho de arroz. Nunca comi um grão de feijão. Você nunca perguntou por quê? Não podia comer, não podia comer sal. Não podia comer coisa de sal. Não, eu perdi um rim, né? Ah, só tem um rim. Aí completou 93 meses e ele ligou pro meu pai buscar, que eu não podia mais ficar lá. Aí falou, você vai embora e não coma sal. E essa injeção aqui você vai tomar há 2 anos, né? A beleza tá se só um. Mas pior que ele mandou pra mim. Você tomou durante 2 anos? Nossa, viu, mas aquela doía. Nossa. Já ouviu falar? Já. Mas peraí, você tomava... De 1.800 unidades. O quê? Por semana? Por mês? Uma por mês. Uma por mês. Ah. 2 anos. E não com sal, 2 anos. Feijão no vilão. Quando eu cheguei em casa, eu falei pra mãe, fala um virado de feijão. Mas ela fez, sem sal. Ela fez sem sal. Ovo também, que eu não comi lá. Sem sal também. Nossa. Eu respeitei 1 ano. E depois? Aí depois eu não aguentei mais. Eu passei. Mas eu vou falar pra você. Passou então mal. Então eu passei essas 3 fases. Agora tem essa 1 que tá aí. Vamos ver se ela vai pegar. Mas ela não vai não. E eu escapei dessas 3. E benzedor não tinha? E a gente diz que não pode comer carne de porco, né? Quem tem problema de rim. Mas você come? E eu como carne. Eu não uso óleo, eu como. Mas você não tem problema de rim. Se eu tenho um rim. É. E ele, se ele funciona, tá tudo então, bem. Então eu como. Eu não. Aqui não cozinha com óleo. Aqui é gordura de porco. Só gordura de porco? Eu como carne de porco. Mesmo quando os médicos falavam que não era bom? O médico até nunca falou, mas o povo falava que carne de porco e pato. É, carne de pato teve não um é tempo... muito bom, não, pá. É. Mas eu como bastante, e você sabe que eu fui morar ali perto da quadra, do porto lá, e eu comprei um vidro de pimenta, molho. Mas não é ardido não, só picante assim. Sim.
Eu comecei a comer e voltou aquela dor. Ah. Aqui é a mesma dor. Eu falei, nossa, mas joguei fora a pimenta. Então a pimenta o senhor não pode? Não. Eu não gosto mesmo, né? Aquela lá porque ela não é ardida, né? Sei, aí só foi tentar, né? Aí eu falei, eu joguei fora. Nunca mais comi ela e até hoje não senti mais dor. E pergunta pra você ver, até 82, eu não conseguia trabalhar. Eu trabalhava, ficava com dor. Vocês ficavam... Por conta que ela vai contar pra você se é mentira. Dor no rim? Não, essa já é a dor aqui, no estômago. Ah, é? Passava mais, trabalhava um pouco na tarefa de arroz ali, do lado onde ganhava lombada. Ele tá cheio de casa, mas ele é arroz. Mas eu trabalhava uns 40 minutos, ficava com a minha work. Nossa. Aí eu gostava de passarinho. Um dia chegou o velhinho em casa, tava pedindo as molas, eu não lembro mais se era as molas, porque ele era pra festa. Ele pegou e falou assim, ah, por que você não sorte os passarinhos aí? Isso aí só atrasa a vida sua. Só dá trabalho de vida. E ela pode contar pra você. E aí eu e ela não tinha nada. Era um sofrimento, nada mesmo. Doente. Eu não pedi o sorteio. Até teve um que não foi embora. Não. Não aguentou mais voar porque é muito tempo fechado. É. Mas não sei se foi a verdade do velho, porque a partir desse dia, pra mim, acabou doença. Eu não tinha onde morar, hoje eu tenho 4 casas, dei uma para cada filho meu. Eu moro aqui, mas essa casa já doei ela para outra filha minha. Porque ela tem uma casa boa do baú, ela fala, pode ficar aí a vida inteira. Oh, mas o senhor Varino, eu achei bonita essa história. O senhor tinha essas dores, tinha. E a sua vida estava meio empacada. Sabe, não é? Quando o pé veio, só eu e ela, mas não sei o que que... Trabalhava e nada, né? Passava mesmo dificuldade. E a partir do momento que o amigo falou pra mim lá, eu acabei com tudo, nunca mais fechei passarinho. Interessante, mudou, né? Mudou sua vida. A prova tá aí pra você que mudou. Eu não tinha onde morar, morava com os outros. Um pouco aqui, outro pouco ali, que o povo me dava, meu cunhado dava pra morar. E não consegui, ela mesmo pode falar pra você que ela falava que nunca ia ter o sonho de ter um lugarzinho pra morar. E nós conseguimos. 4 lugares até. Ou você é uma pessoa religiosa? Você faz oração? Ah, até aí, meu oratório ainda está aí, que foi eu que fui há 40 anos atrás, o santinho, mas eu não vou muito na igreja, não, sabe? Não, mas o senhor faz oração? Ah, sim, é. É. A gente é católico, né? É. Mas não somos aquelas pessoas de estar lá dentro da igreja o tempo todo, não. A gente vai, sempre que pode, a gente vai, né? Uhum. Sempre vou lá na Aparecida. Tem revista, eu participo da campanha lá. E o que, que o senhor acha que foi essa coisa que o senhor soltou os passarinhos? E então, essa... o velho falou que se eu soltasse as coisas podia mudar pra mim, né? Porque ele só... Ele não falou que podia mudar, foi isso aí, é só atraso de vida pra você. Mas nessa hora o senhor pensou, né? É, porque hoje eu penso, né? Você tira ele de lá. Você fecha ele ali. Se você for preso hoje, você cometeu alguma coisa, né? E você tem esperança que amanhã depois você... E o passarinho você fecha lá, sem motivo nenhum. E você não sorta ele, e se você desfazer, você vai vender para outro. Vende ele, o outro vai fechar do mesmo jeito. Não truque de quê? De nada. Então eu fico pensando, você põe ele à toa. Se eu for preso, eu provoquei a minha prisão, roubei, eu matei, alguma coisa. E ele não fez nada. E hoje eu trato dessa ali, você não viu a casinha ali? Sim. Eles comem ali, tudo ali. Uhum. Mas, seu Varino, o senhor não falou pra mim, tinha benzedor? Tinha. Quando você era criança, a mãe levava vocês? Levava, aqui na cidade tinha a minha tia lá. Sua tia? A minha tia tinha um negócio de pôr uma garrafa aqui na cabeça, uma rua, tirar ar. Falava. Tirar o ar, né? É. É, lá no Senado também. É. E... Como que... pessoa lá o senhor que... lembra? A mãe já levou o senhor alguma vez? Levou, né? Lá, mas essas pessoas nenhum não existe mais, né? Já morreram, os mais novos nem sabem disso. O senhor não conhece nenhum benzedor hoje vivo? Hoje, no momento que eu não estou sabendo. Não está lembrado, né? Não tem, porque os mais velhos morreram e os mais novos, parece que não acredita muito, não pegou, né? Até remédio que você fala de mato, e tem muito remédio que ninguém já conhece mais ele. Não sabe mais o que é. Larga o irmão dele, né? É. Não tem mais. Não, não. O remédio está por aí, mas o povo não conhece, quem plantar em casa, tinha Carlos Santos que falava, tinha muito. Hoje eu nem vejo ele também. Não vê mais? Eu mato e não vejo esse remédio.
É do mato, né? E o senhor toma algum remédio, não? Eu não. Não toma nada? Eu não. Você sabe que agora de pouquinho tempo, eu tava fazendo um serviço aqui, e de repente eu fui lá no baú fazer pra minha filha, eu fui no carro aí, eu não pude mais voltar de carro. Eu cheguei até aí, eu não enxerguei mais, pra me vir embora. E desse dia pra cá, já faz uns 2 meses, eu não trabalhei mais, porque eu tava trabalhando. Eu perdi mesmo a visão, quase tudo. É? E quando eu tava enxergando um pouco, eu tava no asfalto, eu via o carro, se eu tava vindo, eu via 2, 3 carros na estrada. Né? Mas o senhor não foi ver no coração se teve algum AVC, alguma coisa? Aí eu fui lá dentro do Jordão, lá no Mega Feito Sol, e fui lá em Tomaté, deu um trato e falou, mas aqui não tem nada não, você tá igual uma criança aí. Mas só esse problema na vista mesmo. Mas o senhor não tinha óculos até há pouco tempo, então? Não, eu sempre usei óculos por causa dessa meningite que... Sei. Que atacou minha vista. Uhum. Mas não era coisa de eu não enxergar, não. De o que eu fiquei agora. Uhum. Mas foi pra uns 30, 40 dias. Aí o médico recitou um remédio, não adiantou nada. Não. E antes já tinha acontecido isso comigo, e uma médica da Tajubá estava ali de plantão, ela aceitou um remédio. Eu achei a bolinha, a receita ali, eu fui lá. Você e ela falou, não vende, porque é velha. E vendeu. É. E eu também, sarou, rapaz. Foi um mês já e tá com uma beleza pra me ver. Era o remédio da mulher ali. Sim. Ô Savarino, quando a gente estava ali tomando café. O senhor, nós conversamos alguns assuntos, né? Eu queria que o senhor falasse o que o senhor acha, né? Porque no tempo que o senhor morava no Serrano, só tinha os povos daqui, né? Ah, e hoje chegou toda essa gentarada da cidade aí. Tá falando pra você que a gente trabalha na beira, trabalhei a vida inteira na beira da estrada, porque a lavoura nossa era na beira da estrada ali. É. Vinha gente do Campestre, Terra Fria, Venâncio. E o bairro de Serrano passava, não tinha um que você não conhecesse. Conhecia todo mundo. Agora eu fico lá sentado na beira da estrada e eu não conheço ninguém que conhece passa. Ninguém mais. Nem os que moram lá, que é de lá mesmo, porque cresceram. Cresceram, né? É. Eu não conheço, pra você ver esse que ganhou para vereador lá. O Renato. Eu acho que ele nem sabe que eu existo. É. E o vô dele é irmão da minha mãe. Uhum. O desabô dele é irmão da minha mãe. Ah. E as pessoas Costa lá, tinha muita, tudo. Eu sou da família Costa, sabe? Sim. E a mãe de Barrinha é. A mãe também. Então, Barrinha tem 5 irmãs mais velhas que ele. 4 irmãs e um irmão. Já morreu. Só tem uma viva, eu acho. Legal. Oh. E os 5 irmãs do Barrinha, as 5 irmãs do Barrinha é minha prima. É e prima. O Barrinha não é meu primo. Como que não? É de outra mãe? É de outro pai, aliás? Outro pai. Outro pai, é. Então o Barrinha, que tem uma outra irmã dele na cidade, Cida, eles não são meu primo, e os outros irmãos dele é. Uh-huh. É isso que eu queria falar pra você, que nós não somos pai, somos e não somos. Somos e não somos. E eu fui embora do Serrano um pouco, meio novo, e conheci esses outros mais novos, sem me conhecer, né? Mas eu conheço o povo Serrano inteirinho, hoje tem pouco. Tem muito pouco. E aquele negócio da placa que o senhor falou, achei interessante. Não, mas a placa tá. Eu não lembro mais que eu vi a placa lá, que é proibido entrar de estranho, é que eu fiquei ali parado, mas estranho, não sou eu, nasci aqui. Como que eu sou estranho? Estranho é o cara que põe essa placa aí, que eu não sei quem que é o dono lá da época. Mas a gente tava falando, tem um lado bom e um lado ruim dessa aí, então, né? Então, aí, você vê ali, era muita casa, a casa do pai dela aí. É. E de domingo lá, não tinha lugar pra sentar dentro da casa dele. E tanto aí, o povo vinha, saía um bando e chegava outro. E a casa do Luiz lá, do Nhoca, da avó do Renato, era ali. Mas era normal ir na casa dos outros no domingo? Era, todo mundo ia, porque o que você... De domingo, é? Não ia fazer nada, era pra contar mentira um pouco. Lá tinha o Quito Rosa, Zé Domingo, Zé Firino, Luiz do Nhoca, João Chico, que é o pai dele, Zé Costa, que é o avô do... Ia contar as mentiras. Do Renato, e cada um... O assunto era bom, né? Não era igual hoje, né? As prosas que você dava valor na conversa, né? E o que o senhor lembra? Hoje, um bandinho aí, só sai conversa mole, né? E o que o senhor lembra das conversas desse domingo? É tanto que é meio difícil, né? É.
Ô, Salvarino, só falou que tem aquele terreno ali do lado. Vamos mostrar as plantas suas lá? Também. Vamos pra gente sair um pouquinho aqui? Pode ser? Não tem barro lá, porque choveu. Ah, choveu ontem aqui? Não. Não, não choveu. Agora que tem uma garoinha cedo, não choveu lá? Então, eu acho que... Mas muito pouquinho, né? Eu ouvi até você falando que é água planta. É, então, mas é, não choveu de verdade, assim. Sabe aquela chuva boa? Que moia mesmo. É pra cima? Ah, então. Lá, né? Contrário, né? Então vamos. Brasiliona. Ei, papai, carrão, né? Agora não tô aguentando trabalhar, mas o carro tá aí abandonado. Mas o senhor tava trabalhando o que era? Na enxada? Não, eu trabalho com obra. Ah, você trabalha com obra. E aí, quanto negócio do braço aqui não tá. Até aqui vem bem, mas depois pra cima. Mas os médicos falam que não é nada? É, porque a mulher tinha também, fez tratamento um ano, não adiantou nada. Foi lá pro ramo lá, até eu tava junto, o médico falou, isso aí não é nada não. Mas dói? Dói. Dói? Pra cima dói. O senhor já experimentou aquela, uma planta que chama saco de Adão? Não. Maçã de elefante? Você sabe que eu fui lá e, lá na saída tem uma farmácia lá. Sei. Eu fui lá, o rapaz... Aplicou? Com injeção aqui. Passou umas 3, 4 horas, não tava resolvendo não. Depois passou a dor. É. Eu disse ali, eu vou cortar um bambu ali pra me fazer um andame de feijão. É. Ah, rapaz, eu dei a machadada lá. Voltou. Aí eu não dormi mais, e essa injeção não pode tomar do véio. E foi, passou uns 30 dias eu sem dormir com dor aqui. Eu fui na outra farmácia e não contei nada. Mandei pra cá outro. Então agora, estando pra baixo aqui não dói mais. A hora que eu levanto pra mim um brócolis aqui, eu não consigo. Ai, que dó. Olha pra mim, eu comprei areia pra mexer. Até amanhã vai vir um camarão. Depois ele tá ali pra ver. Não, não tá vencendo. Não conseguia. Tá ali. Tá ali a areia. E essas plantas aqui, quem que cuida? É ela aí. Ah, é a mulher? Negócio de flor é com ela. Nossa, que legal, né? Tem planta, remédio. Planta favaca. Tudo na rua. Ó, favaca, arruda, erva cidreira. Como essa aqui é nativa do mato, né? Essa aqui, essa é do mato, né? É gostosa essa. É, que tem. Erva doce. Ela que tá subindo lá é guaco, conhece? Conheço o guaco. Guaco é açafrão, viu? Açafrão. Algodão. Algodão. Que é a coisinha do brejo, viu? Aqui é caninha do brejo. Tem aquele... Isso aqui é pitanga. Isso é de pirona, que coisa. Sei. Bálsamo. Bálsamo. Eu não sei se é novalgina, é de pirona. Sei que tem um roxo lá que é um dos dois. É. Aquele roxo lá. Mas é muito legal. E aqueles milho ali em cima, quem aí que planta? Aí como é que ela faz? Já pronto, já põe tudo no... É. O milho ali de quem que é? É meu? O senhor que planta? Ah, é aqui? Eu pensei que era só atrás da casa que tinha. O outro planta feijão também? É o feijão dele aqui. Ah, esse feijão? É. Quem que é? É vizinho? Ou é parente? É dele, é meu neto. Ah, é seu neto? Só aquele feijão que aprendeu. Ah. Ali ó, você vê o... Manjericão. Manjericão. Couve. Nossa, tem bastante coisa. Eu jogo muito lixo. Ah, o senhor joga os lixos aqui, né? Então, mas sabe por causa da larva, agora choveu muito demais. É, ele não gosta de sombra, né? Tem hortelã. Gengibre, hortelã. Aí a enxadinha dela aqui, ó. Ah, a enxadinha do neto? Aí, ó. Que legal. Eu fiz uma mesinha ali, mas a chuva foi demais. Ai, que gostoso. Pra limpar aqui. Ah, senta ali pra ficar, pra fazer uma cena. Fazer a cena do senhor sentado aí. O netinho foi lá e comprou uns peixes e veio comer aqui, fazer o churrasquinho que ele. Senta aí, só pra fazer a cena. Ai, que legal. Olha que vista. O senhor vem aqui de vez em quando para ficar ó, curtindo a vista? Descansando? Eu fico aqui, você sabe que faz um... De outubro para cá, que eu não estou trabalhando mais, mas eu trabalho direto. É. Eu não consigo ficar sem trabalhar, sabe? Você não consegue ficar parado, não, né? Mas agora por causa do braço aqui, eu falo para você, tá? Não tem jeito, né? Porque eu vejo que o povo usa um negocinho aqui, né? Uma tipóia. Tipo, é. E eu fico tomando remédio, esforçando, não está resolvendo, porque eu não cuido dele, né? Mas, o Salvarinho, por que você não usa remédio de mato? Piracá?
Aqui, ó. Tem piracaí? Não, esse aí é aquele insulina. Não, aqui. O que, que é esse? Ah, é pepino. Ah, é pepino. Se quiser levar ele, pode panhar ele. Eu quero, lógico. Ah, depois adoro. Depois nós vamos ver se acha um milho pra você aí. Legal. Escuta, e essa mandioca sua também? Eu? Vocês faziam farinha de milho, faziam de mandioca? Não, a gente não tinha. Vocês não tinham... Não, não tinha o terreno, não tinha. Quando nós morava até a água, era pouco, né? Porque o mandioca precisa de muita água, precisa, né? Precisa de muita água, é. Não é que é muita água, se for pouco, ele fica muito lento, né? É, vai devagar, né? Tá que... certo. Olha que bonita as florzinhas, né, gente? Que coisa aí gostosa. Eu vou dar uma limpada aqui, porque o braço tá ruim, ainda eu vou mexer dois mais. Mas eu acho que o senhor devia usar esses remédios de mato, viu? É. É, pelo menos esses remédios de injeção, você viu como é forte, não pode tomar duas, né? Não, eu não contei nada, que não pode tomar. Então, e então. Eu tomei a outra. Você vê como é perigoso, velho. Eu não dormia de noite, quando eu perdi a noite. De dor. Mas eu falava pra você, não é dor, não. Se fosse fraco, até que é? Dor. Que é? Mas melhorou, não tá. Só não tô podendo fazer o serviço, mas doendo do jeito que tá, não tá mais. Às vezes tem que esperar um pouquinho passar, né? Ver se saiu alguma coisa do lugar. Não, a primeira vez já só pra ver. Eu fui cortar o bambu lá e... Agora dei a machadada que vai lá pra você. Nossa, mas... uma coisa de arrancar o braço e a injeção não resolveu mais, porque eu... Abusou, eu, né? Atrapalhou, né? O pai dela. É. Legal. Que gostoso aqui, viu? Chuchu. É, chuchuzeiro aqui, ó. Que belezinha. Aí tem muito chuchu. Nossa senhora. Mas isso que é beleza aqui, né? A roça, olha a fartura, gente. O quanto que tem de chuchu aqui em cima. Olha só que delícia. E isso aqui o senhor come, ó? Você conhece? Eu não perguntei pro senhor, né? Eu nunca comi isso aí, não. Nunca você come? Sabe que eu não como verdura, né? O quê? Eu não como aqui, verdura. Ó. Eu só como carne. Será? Eu como verdura. Você sabe a verdura que eu gosto? É. Alface. É a única que você come. E o grilhão nativo aí do... Aquele que dá na... Mas é difícil você achar ele. Porque o povo tá com negócio de... Okay. Lá no Serrano é muito, mas depois que a pia vai ali, detergente, essas coisas... E, matou. Ele não sai bonito mais. É. Ali no Coiote tinha bastante também, mas esse capim barqueiro tomou conta da grossa, matou tudo. Eu ia lá trazer bastante. Tinha daquele grão antigamente, né? Ainda tem aqui no Paiote, tem, mas... É lugar frio, mas... Eu né, quase não vou lá. Ali. Esse dia o meu foi buscar banana ali, ó. É. Aí eu achei um punhado pra mim. Mas me fala por que o senhor não come verdura? O que, que é? Não gosta? Ele plantou tanta verdura. Eu tinha... Você sabe o que a minha mãe fazia? É. Virar de repouso e mandar na roça, que a gente trabalhava com muito camarada. Né? Aí você não comia? Vou falar pra você que o meu pai que plantava muito. É. Ah, eu não comia. Você não comia? Um dia ela fez um sonho de porco com quirera. Você sabe que a gente bebia água no rio lá na hora, não tinha banheiro não. Ah, eu gastei uns 20 minutos pra me lavar um pedaço do som, pra tirar tudo quanto é carocinho de quirera, pra mim poder comer ela. Pera um pouquinho. Nem a quirera você não comia? Eu não como quirera. Arroz você come? Como. Mas quirera não? Arroz, feijão, virado feijão, torremo, ovo. Isso aí você come? Ah. Mas farinha de milho você come? Como. Mas o quirera, que é a mesma coisa, você não come? Não, não. Não gosto. Por que, gente? Mas tu me fala que é muito bom, mas é muito bom, mas tem que pôr as coisas pra você plantar, então não é boa, né? O arroz não precisa ficar bom, nada. Tem que botar a carne, então, né? Então ela não é boa. Ai, mas... Antigamente a maior parte do povo era criado com quirera. E eu falei pra você que nós não tínhamos dinheiro, não tinha nada, mas comida nós tínhamos de montão, comida muito tinha. Arroz, então eu nunca comi quirera, porque nós tinha. Porque tinha arroz. Eu nunca cresci comendo quirera. É, quirera e porco, tinha milho e porco, meu pai soltava na hora, um monte de porco. Acabava de tirar pra rolar que boia, soltava porcada ali. Comeu. Guardava surto ali. Olha só. Quando eu matava o porco, eu ia matar dois. Porque um era pra entregar pro vizinho, né? Ah. Aí nós corria a vizinhança com um pedaço de toicinho, um pedaço de chouriço, um pedaço de costela. E o pai matava dois porque era 14 vizinhos que nós tinha, né? Ele tinha que levar. Tinha que levar para os vizinhos também, né? Gente, né? É. Aí levava. Que legal. Para moeda, merda desse jeito. Quando fazia, distribuía. Aí eu perguei buscar.
O quê? De cargueiro. Cargueiro? Tem que fazer para entregar para vizinhança, né? É fazer isso, aí a criança sai entregando. Que isso? Eu sei que a gente levava lá e não voltava com o prato vazio, não. Sempre tinha um retorno. Eu não dava uma coisa. Eu lembro que um dia nós falamos com lá, a mulher não tinha nada para dar. Ela estava de boiando feijão verde. Pegou um punhadão de feijão, mas leva aí para você. Leva lá também. Esse dia a mulher até fez umas pamoninhas aqui, pouquinho, né? Ela jogou ali as pais do milho. Ali. Que legal. Então eu falei para você que eu não estava enxergando, né? É. Aí para me plantar o feijão eu fazia o buraco com dificuldade e ela que... A mulher eu que... Eu não achava as covas. Onde que... Mas eu colhi bastante feijão. Ainda tem, vem cá para ver. Mas o feijão se colheu daqui, nessa sombra aqui? Aqui tem o feijão aqui, rapaz. Nessa sombra? É. Ainda tem um pouco aqui. Ah, mas ali bate mais sol. Aqui? Ah, o senhor fez até a estaleira. O tempo não tá ajudando eu, rapaz. Pra mim... Aí esse bambu que eu fui cortar lá, nossa vida. Foi esse bambu aí que esse arruinou aqui. O braço. É uma rosa aí. Que legal. Então, aí para me amarrar o bambu aqui, eu tinha que pegar o braço aqui para amarrar ele. Com o braço doendo o senhor fez então, isso? Então, outra coisa que eu vejo o povo fazer, não é só você falar, mas eu vejo empolgando o João fazer casa de pau-pique, né? Sim. Isso aqui que põe, né? É bambu. Tá corta aqui, né? Tá, é. Mas não é assim não. Como é que é? Explica para nós. Você nunca põe a outra aqui. Você tem que botar... É mais junto, né? Mais junto. A outra é aqui, ó. Alternado, eu é. Eu vejo na televisão lá pro norte, eu falo, põe de um. Porque você joga o barro, a outra tá... Isso, é. Tem que botar mesmo trocado, você, né? Pô, o barro você joga de dois, né? Isso. Pra encontrar o... Mas mesmo é assim, ó. Uma lá, a outra é aqui. Isso. Tem que, aqui, ó. Tem que colocar trocado, né? Eu vejo já estão fazendo, isso aí. Ô Salvarino, isso aí como você chama? Estaleiro do feijão? Andaime. Andaime. Antigamente não tinha plástico, como que vocês cobriam? Sapé. Sapé. Capim gordura. Capim gordura. Mas antigamente não era dessa maninha não, era lá em cima. Era muito mais alto. Você sabe quanto o meu pai tinha ali para o pai do Vilar? 32 andando feijão. 32? Mas não era dessa maninha não, ele ficava em cima e eu ficava embaixo. Ah. Ele põe uma travessa aqui para subir. Mas era tanto que saiu o couro do meu dedo, tanto de pegar assim, ó. Sei. Aí ele, terra nova, galera. Quem arou até foi esse turno do norte aqui, do depósito, tinha os boi, arou pra nós lá. 4 aqui de terra, era bastante mesmo. E coiou aquele colô de feijão, e ele veio vender pro homem aqui no... Na entrada da cidade tem uma casinha de antena ali. Sei. Ali era um armazém do Zagardino. Ele falou, o pai falou, quando você quer? Eu falei, eu tô querendo 4 contos no saco aí, ó. Ele falou, pai, 4 contas, eu vendo o que eu tenho aqui para você. Feijão baixou. Mas não baixou nada, era aquele negócio de comerciante e tal, né? Sei, conversa. Aí o pai falou, mas é 4. E era muito feijão. Eu acho que o pai colheu uns mais de 40 sacos de feijão. Aí o pai foi lá em Campo Jordão, no mercado, tinha um Antônio Celal lá. Era conhecido, né? Paga, eu comprei assim. Meu pai falou, eu tô ganhando 4 contos para eu pago. O feijão tá subindo até. Pode trazer contigo se tiver lá. Aí o pai pegou, arrumou o Zé Xteu não, como é que chamava? O Pedro Teixeira tinha um caminhão aí. E o pai veio ali no roça e comprou um tanto dele lá, que tava vendendo também. E passou lá no Zagardino. Você vai ficar com feijão. Eu já falei pra você, Renato, que a 4 eu vendo o meu pra você, o pai falou tanto jogo aqui. O pai comprou dele, levou pra campo. Chegou lá, o feijão tinha subido mesmo. O homem já pagou 4 pai, mas ele vendia por mais lá, né? É. Aí o pai veio embora, na semana você ganha e falou, ah, merdifado, mas você me arrancou o feijão de dentro depois. Eu falei, mas eu vendi o meu pra você, você disse que vendia nesse preço, você vendia o seu e acabou tirando o feijão de dentro do armazém do homem, levou pra campo, vendeu lá ele. E ganhou em cima. É bico de ouro daí pra lá. Bico de ouro. Ô, seu Alvarino, esse feijão que nasce assim,
que cai assim, a turma fala, tem um nome, né? Tiguera. Tiguera, né? Eu tenho um pouco de tiguera lá, vou mostrar pra você depois. Meio. Deu aqui, ó, nesse meio. Ele nasce depois da plantação que ele você já colheu, né? Cai, né? Mas ele nasce bom também, né? É? Ele nasce bom, dá, dá feijão aí. Dá feijão bom, né? Mas eu vou cortar ele. Eu vou plantar outro. Oh, o Savarino, e agora? Eu acho que eu já sei, eu vou perguntar uma coisa, né, pro senhor. O senhor vai querer que o seu braço fique bom logo, né? Mas... com certeza. Se não ficar também, eu concordo com o que vem, né? É, eu não, aceita. Não sou de ficar lastimando, não. Mas, ó, eu vou dar um palpite pro senhor. Se o senhor começar a comer verdura e menos carne, talvez vai melhorar. E se os médicos não falaram isso pro senhor, não? Não. Não? Já vi um médico falando que a banha do porco não é melhor do que conforme o óleo. Não, eu não tô falando da banha, eu tô falando de carne. Ah, carne. Velho. Carne, é. Porque o senhor não come verde. Começa a comer um pouquinho mais de verde. Você tem que comer o que passa aqui. O que aqui não aceita, não adianta você pôr pra dentro. Então tá bom, tá bom. Já dei meu palpite, você já respondeu também. Então, mas afora o braço, que eu tenho certeza que o senhor quer voltar a trabalhar, né? O que, que o senhor gostaria que acontecesse daqui pra frente na sua vida? Ah, é, a idade que a gente tá não tem muito o que esperar, não. Mas você tá novo ainda? Não, mas essa quantia, 68 anos aqui, nesse mundo já tá bom, não dá? Mas pera um pouquinho, seu pai tá com 102. Como que o senhor fala que tá velho, então? Seu pai tá com 100. Ah, mas ele... desculpa, eu tenho que falar, né? É de outra era, né? É de outra era. Ah, pergunta pra ele se ele não comia carne. Comia carne. A única vantagem que ele teve, que eu tô tendo por enquanto, é de não beber nem fumar, que nós não aprendemos, né? É. Acho que ajuda um pouquinho, deve ajudar, né? Eu acho porque que eu sim. Não fumo, a mulher também não fuma. Ah, ajuda eu sim. Eu tenho 4 filhas, uma mora aqui, nenhuma fuma e tudo, tem saúde. Uhum. Eu acho que ajuda, porque já nasce uma criança com a mãe. Com certeza, é. Mais limpo, né? É, eu acho. Ô, Salvarino, mas então eu acho que a nossa entrevista tá boa. Eu quero ver se a gente pode ir lá na casa do seu Renato, o senhor liga para a irmã dele, e eu vou comer aquela banana lá que o senhor mostrou lá. Tem outro chuchuzinho ali lá. Mais chuchu? Lá na árvore. Tem abacate ali, dá para ver lá? Dá para ver, tem uns abacate ali também. E isso aqui, se o senhor quiser me dar aquele pepino lá? Não, depois nós vem aqui. Depois nós vem? Nós vem ver se eu acho um mito para você levar. Tá bom, tá joia. O mito é passado. É? É, tá ficando duro, então tem que procurar. Ó. Esse milho é semente nova ou é antiga? Semente eu comprei, ela veio lá de Berlândia. Mas é semente híbrida, milho híbrido? É híbrido, essa aqui não é de pamonha, não. Não, né? Não. Mas é uns pezão alto, né? É, a terra. Acho que é pra silagem, né, não? Nunca foi plantado, não, essa aqui não é de silagem. Não é de silagem, não? Não. O milho de silagem até que tem uns que nem dá a espiga, né? Que nem dá a espiga, né? Você tá falando que a terra é boa porque nunca foi mexida aqui? Nunca, pra terra quando... Você sabe quantos anos tem esse loteamento aqui? 50. 50 anos. Eu lembro. Ah. E nunca ninguém mais perguntou nada, né? É. Ô Savarino, última pergunta. Por que que o senhor acha que eu faço esses vídeos aqui, venho atrás das pessoas para conversar com elas? Eu não tenho ideia, não. Ah, tem sim, né? Não tem não, eu só gosto de ver o que você mostra. Porque o que você mostra é o que eu vivi, né? Tem uma coisa que eu vou mostrar para você lá embaixo. É, o que que é? Eu faço letra de música, sabe? O senhor faz letra de música? A Barrinha dança muito catira cantando a minha letra de música. Até eu vi essa entrevista dele. Ah, mas vamos... Ele compõe, ele disse que não. Nem ele é um rapaz. Mas eu tenho muita letra de música, mas falta eu intérprete. Pra alguém interpretar? É, pra colocar a melodia ali, né? Mas eu posso arrumar pro senhor, que eu conheço uns par deles. Aí eu dou o telefone e o senhor conversa com eles. Eu vou mostrar para vocês lá embaixo. E é gente nova, gente boa. Porque ainda tem outra ainda, você está falando de gente nova e não vai nem interessar. Por que que não? Porque o que eu escrevo é isso lá de trás, né? Só Varino, os jovens estão tudo interessando nisso. Eu não sou jovem, não estou interessado. Então, mas... Hoje que estamos, a turma escreve aí. 3 linhas ali e fica repetindo aquilo a vida inteira. A mesma coisa. Mas a minha música ela tem é uma começo, história. Ela tem lá no começo. Ah, e seu Avarino, vamos e lá. Essa é a história. Vamos lá embaixo. O que o povo fala hoje?
O povo não faz mais. O povo não canta mais história bonita, não faz por quê? Porque essas pessoas que estão nascendo aí, eles não viveram aquilo. Eles não podem escrever um carro de banho, não podem escrever uma roça. Eles não podem escrever isso porque eles não viveram. Eu escrevo o que eu vi. Sim. O que eu vivi. Mas eles podem cantar a sua música, é, por que que não? Até tem algum que interessa, né? É, mas com certeza. Com certeza. Eu saía e o Barrinha deve não lembrar, né? Sempre ele estava participando do Catiro. Não, ele falou que ele participava ele do Catiro. Sempre estava. Ele tem foto até. Eu tenho fita ali gravada, só que as fitas hoje não toca mais, né? Tá muito ruim, abandonado ali. É. Ela vai indo, ela começa a grudar, né? É verdade. Sempre o Barrinha estava. E tem umas par de letras de música que a gente foi lá em Atibaia para apresentar dentro da igreja, e o Barrinha foi junto, ele estava lá. Ele falou, eu lembro. Então lá foi cantado, o padre lá pediu para eu cantar uma música minha, porque a música era do padre daqui, né, que eu fiz. E ele falou, não, eu quero ver a música do padre. E o senhor canta também? Eu não sei cantar. Mas o senhor pode declarar, pode ler, não pode? Ah, uma só para nós ver. Não, mas eu tenho, né? Tá bom. Escrito? Tá bom. Ô, Savarino, então eu agradeço o senhor. Eu não sei se a gente terminou ou não. Vamos lá comer as bananas? E eu quero ver essas letras aí. Uma vez eu vieram serrando, eu tive batendo um papo com essa. Ah, é? É, os caciques. Aí o companheiro dele já estava doente, que lá. Aham. Você está procurando ainda as letras? Não, essa aqui é uma homenagem que eu fiz para as mulheres. Aham. O senhor quer ler? Não, pode você ver. Ah, eu queria que o senhor lê. Não, mas a minha leitura é... Então deixa, posso ler? Eu não tenho som de voz. Como que não tem som de voz? Olha lá. Mulher é a flor do campo. A todas as mulheres do mundo, joia de grande valia, aceite minha homenagem nesta singela poesia. Mais bela do que a lua, mais linda que uma princesa, és tu, mulher brasileira, dona de grande beleza. Mulher é a flor do campo, presente do Criador, tem a beleza das matas e o perfume da flor. Todas as flores do jardim são bonitas e cheirosas, não se comparam às mulheres, são mais lindas e graciosas. Mulher é como estrela, que é brilhante no céu, a mulher brilha na terra e tem a doçura do mel. Nosso planeta é um jardim, criação da natureza. As mulheres são as flores, enchem o mundo de beleza. Autor Alvarino Costa Alves. Muito legal, seu Alvarino. Por que que você não quer ler? Que eu não sei, viu? Eu tenho bastante letra, mas a minha mais última, a última, que eu acho que eu não vou fazer mais. Como a última? Formatura do Caipira? Como que é isso, gente? Não sei se Caipira formato, né? Vamos ler esse aqui então. Sou caboclo lá da roça, me criei na agricultura, e lá na minha palhoça eu sempre tive fartura. De manhã o leite quente, o queijo com rapadura, a carne bem conservada numa lata de gordura. Estudo naquele tempo pra mim não tinha valor, minha enxada era caneta, a tinta era o meu suor. O roçado, minha escola, meu pai, meu professor. Na faculdade do campo, me formei um lavrador. Meu anel de formatura foi calo nas minhas mãos, mas hoje sou reprovado nessa minha profissão. No campo não tem trabalho, não se vê mais plantação. É com tristeza que digo, destruir o meu sertão. Ô, Savarino, mas que bonito, viu? Tinha que alguém botar letra nessas coisas. Eu vou e dar esse, Oi. Esse professor aí? É esse aí, né? O seu Renato? É. O papai. Eu tenho bastante aqui, mas tá no escrito com... Com a letra de mão? A letra de mão muito ruim. Ruim de ler. Mas o senhor quer que eu coloque o senhor em contato com gente que pode botar a música nas suas letras? Ah, se você achar, não precisa nem contactar comigo, se você mesmo pode falar com ele. Eu sei, mas aí o senhor que vai ter que dar as letras pra eles, né? Não, mas eles vêm buscar aqui, né? Eles vêm buscar, eu né? Eu sou ruim, é que eu tô falando pra você que eu sou ruim de comunicação. Ah, é verdade, seu negócio não é telefone, né? Então aqui tem muita, aqui ó,
Tem muito gravado aí. Tem muito gravado de fita assim. Tinha que passar. Você tem uma dupla ali no Serrano. Não sei se você já ouviu falar. Campo Belo com Banheiro. Ixi, não, não conheço. O Banheiro é um famoso lugar, né? Ei, não conheço. Agora não faz mais porque essa doença aí faz show direto. Ah, tá. Então ele cantava o barrinha com o grupo dançando. Mas lá ele tem um salãozinho lá que é cheio de metralha. Eu não conheço, não. Eu acho que eu... passou batido isso aí pra mim. O senhor falou da lamparina ali, né? Vamos filmar aqui, que tem uma hora aqui.